Sejam bem-vindos a mais uma aula da nossa 11ª edição do curso sobre uso terapêutico da cannabis sativa. Eu sou a Gabi da Inês e estou aqui hoje para apresentar mais uma aula. Na aula de hoje a gente vai falar sobre fibromialgia, sobre dor e analgesia com o Dr. Jimmy. Seja bem-vindo, Dr. Jimmy. Espero que vocês gostem do conteúdo de hoje. E vou aproveitar também para dar dois recados. O primeiro é que quinta-feira agora é feriado nacional, então que a gente não vai ter aula. A gente se encontra na próxima terça. E que amanhã, quarta-feira, às 4h20 da tarde, estreia uma nova temporada do Canabinal. No primeiro episódio, estarei eu, a professora Eliana, e a gente vai falar sobre canabinoides e odontologia. E para essa primeira aula, a gente vai receber a doutora Valquíria e o doutor Guilherme. Tá imperdível, não é porque eu tô participando, não. E eu espero vocês lá também. Espero que vocês curtam os dois conteúdos, que vocês não esqueçam de curtir, compartilhar e seguir os canais, que é muito importante para a gente aumentar a divulgação desse projeto. Nos vemos na próxima terça-feira, então. Tenham todos um ótimo feriado e aproveitem para descansar. Olá, tudo bem? Quero agradecer o convite. É uma honra poder participar aqui do curso da MOVRECAM. Eu sou Jimmy Fardim Rocha. Eu vou compartilhar aqui a minha tela. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Vou começar aqui a apresentação. Deixa eu só mudar isso aqui. Bom, meu nome é Jimmy Fardim Rocha, eu sou ortopedista, traumatologista, especialista em cirurgia do joelho, sou membro da Sociedade Brasileira de Medicina do Esporte e Exercício, membro da Sociedade Brasileira de Estudos da Cannabis, fiz uma graduação da Unifesp aqui em 2019, e é uma honra hoje estar aqui podendo compartilhar, depois de tantos anos aí nesse mundo da cannabis. Sou fundador, membro fundador da AMBICAN, que é a Associação Médica Brasileira de Endocannabinologia. Então, a gente hoje está se juntando para fazer parte, né, da endocannabinologia, que está virando, né, possivelmente possa virar uma especialidade. Essas são minhas redes sociais e eu quero compartilhar aqui com vocês um estudo sobre, falar um pouquinho sobre dor, né? E principalmente as dores que a gente, né, vai entender aqui que são difíceis de se tratar. Então, só um caso, por exemplo, uma paciente que chega com 69 anos, com dor há mais de 10 anos, e aí com todas aquelas comorbidades que normalmente a gente acaba pegando no consultório, né, diabética, hipertensa, ansioso, depressivo, desanimada, cansada, né, já passou por muita coisa, já passou por muitos médicos, já está tomando várias medicações, já tomou várias, sem sucesso, sem melhora, e chega no seu consultório como sua última esperança e fala: olha, doutor, me falaram que você faz tratamento com cannabis, e aí, como é que funciona? Porque eu já testei de tudo. Então, é complicado, né? A gente sabe que a dor, ela é uma experiência muito pessoal, né? Então, é uma experiência sensitiva, emocional, desagradável, que é muito subjetivo. A única, né, ou semelhante associação é uma lesão tecidual potencial, ou seja, você pode até gerar uma dor se você quiser, né, se você tiver um pensamento, né, ruim ou tiver, né, um momento que você não esteja bem, isso pode gerar uma dor física mesmo, né? 30% da população sofre de dor, principalmente dor crônica, né, que é uma questão de saúde pública mesmo, né? Então a gente vê venda de opioide, né? Pessoas se automedicando, então isso é perigoso, né? Acaba gerando outros sintomas, então é muito importante a gente entender
esse paciente, por que que ele está nesse estado de dor crônica e tentar fazer com que ele saia desse estado. A dor, né, a gente sabe que ela é uma interpretação do seu cérebro. Né? Então, através de várias fases de dor, a gente tem a transdução, a transmissão, a modulação e a percepção. Então, se alguma dessas vias está alterado, você vai ter, né, uma repercussão na percepção dessa dor. Então, muitas vezes, às vezes o paciente tem uma alteração na transdução da dor. Então, aquele estímulo doloroso, ele sente um pouco mais, né, tem uma percepção um pouco maior da dor, uma alodínia, né? Então, às vezes um carinho que faz já sente muita dor. Então, aí vai ter medicação para essa fase. Transmissão, se tem alguma alteração de transmissão, né, se tem alguma danificação, se tem alguma paralisia, talvez não vá sentir a dor ou vá sentir exacerbada, né? Então, todas essas fases são importantes e tem medicações específicas para essas fases. E a cannabis, ela pode atuar em todas essas fases. Isso que é interessante, né? Em vez de você ficar dando uma medicação para cada coisa, como a gente aprende na faculdade, se você tem, né, uma dor específica aguda é uma coisa, se você tem uma dor crônica é outra, se você tem uma dor associada a uma depressão é outra medicação. Então a pessoa acaba tomando várias medicações, tem pressão alta, diabetes, então ela fica realmente superlotada de medicações. Quando com a cannabis você consegue atingir vários desses elementos, várias dessas fases da dor, fazendo com que muitas vezes o paciente melhore, às vezes com só uma medicação, ou às vezes uma associação da cannabis com alguma outra coisa, né? Então, como é que a interpretação da dor vai ser sentida pelo corpo? Muitas vezes pela transmissão, né, dessa informação através de fibras, ou por informação metabólica, né? Por exemplo, a inflamação. Quando você tem uma inflamação, você tem uma série de cascatas, né, principalmente ácido araquidônico, que vão despolarizando, né, membranas e gerando sinais leucotrienos, prostaglandinas, que vão associar, ativar no seu corpo atuações de determinadas células, de determinados tecidos ou sistemas, né, sistema imunológico, sistema circulatório. Então, aquela região vai ficar inflamada, edemaciada, citocinas inflamatórias vão ser liberadas para fazer uma diapedese, chegar mais célula branca naquela região, para tentar tratar aquilo. Só que muitas vezes isso é exagerado no nosso corpo. E a gente não, a gente achava que não tinha um feedback ali, só que hoje a gente sabe que existe, né? A cannabis, ela consegue modular essa reação de inflamação. Em 1986, 84, a gente tinha uma noção do que era os tipos de dor, né? A dor nociceptiva, a neuropática. E principalmente a gente saber que a dor neuropática era muito mais difícil de identificar, de diagnosticar, é uma dor anormal, é uma dor que é acompanhada de vários outros sintomas, não é só aquela dor nociceptiva de uma espetada numa agulha ou uma dor aguda, sendo superficial ou profunda. A dor neuropática, ela envolve mais coisas, né? E hoje a gente já tem uma maior classificação da dor, que a gente tem as dores por inflamação, as fisiológicas, as neuropáticas e as disfuncionais, as nociplásticas, que está muito associada à fibromialgia, síndrome do intestino irritável, cefaleias, enxaqueca, né? Que ela vem com outras coisas. Ela não é só a dor, só a lesão do nervo, ou só a fase inflamatória, né, local. Ela tem uma disfunção muito maior, muitas vezes relacionada ao emocional, né, que acaba gerando uma dificuldade de se tratar. Então, em 1986, a gente tinha essa escala, a escada da dor, né, que a OMS preconizava, mas hoje a gente tem a mudança, foi em 2010, com mais adjuvante, com mais um degrau, né, que é uma intervenção e que pode fazer com que o paciente muitas vezes mude de um degrau 4 para o degrau 1, por exemplo. Se você faz ali uma neuromodulação ou um bloqueio epidural, bloqueio nervoso, uma rizotomia, você consegue fazer com que esse paciente desça degraus, né, e pare de usar muitas medicações. Infelizmente, a cannabis aqui ainda não está classificada, ela seria como um adjuvante,
Mas eu já consegui, em muitos pacientes, né, fazer essas quedas de degraus, assim, essas descidas, né? Às vezes o paciente estava com opioides fortes e fazer ele usar só analgésico, ou às vezes até não usar nada. Então, a cannabis deveria estar incluída aqui como, né, um adjuvante importante para até evitar, muitas vezes, você ter que intervir de uma forma um pouco mais incisiva ou invasiva no corpo dessa pessoa, né? Principalmente para as dores crônicas, né? E a gente conseguir controlar essa dor crônica, né? Porque muitas vezes você faz a descida desse degrau na questão nociplástica ou na questão nociva, né? De nociceptores, mas a parte emocional do paciente está ruim, o sono está ruim, e isso tudo a gente com a cannabis consegue dar uma ajeitada também, né? A gente consegue, por ter uma promiscuidade dos canabinoides em vários receptores, a gente consegue atingir vários locais, né? Quando a gente vai fazer o diagnóstico de dor, a gente tem alguns questionários, né? Escala de visual analógica de dor também, e tem o DN4, principalmente, são as questões, né? As perguntas para a dor neuropática, principalmente, se o paciente responde mais do que quatro, né, desse questionário, provavelmente essa dor é neuropática, tá? Não é nociceptiva. Então, ele está transformando essa dor, né? Tá passando para um outro estágio de percepção dessa dor. Então, o tratamento vai ser diferente, tá? Então, é bem importante a gente entender, e é um questionário bem simples, assim, que a gente pode aplicar, né, numa beira de leito, ou enfim, numa entrevista, numa anamnese, e a gente entender se esse paciente a gente vai medicar com uma certa coisa ou com uma outra coisa, entendeu? Então, isso é bem legal. É um norteador aí para a gente de dor, né? E a gente sabe que os analgésicos, né, a gente tem muitos efeitos colaterais. Não que a cannabis não tenha, óbvio, mas os efeitos colaterais dos analgésicos, e principalmente de corticoides ou opioides, são muito mais debilitantes ou graves para o paciente, tá? Então, a gente tem anti-inflamatórios, né? Gastrite, úlcera pela inibição principalmente da COX-1, às vezes dores abdominais. Crianças pode ter, né, desassociações, né? Criança ficar delirando, diarreia, os corticoides, né? A gente sabe, a imunossupressão, né? Tudo isso, retenção de líquido, obesidade, ganhar peso. Os opioides, a gente tem, dependendo do receptor, uma possível dependência química, se você usar demais, depressão respiratória, que no caso do uso da cannabis, a gente não tem tantos receptores no bulbo para fazer uma depressão respiratória. Então, quanta gente não vê falecendo por opioides ou entrando em coma por opioides, por abusos, né, de opioides? Então, isso hoje, nos Estados Unidos, já é uma questão de saúde pública também. Então, a gente tem que ficar atento a isso, que é bem importante. Os efeitos colaterais dos adjuvantes, né? Gabapentinoides, pregabalinas, inibidores de recaptação de serotonina, os tricíclicos, os próprios opioides. A gente tem vários efeitos colaterais, e o que é mais importante, que o paciente normalmente ele não usa só um, ele usa vários. Então, essa mistura toda acaba gerando vários efeitos colaterais, que às vezes você tem que dar uma medicação para tratar o efeito colateral da outra. Então, você pega o paciente com 10, 15 medicações. Então, você realmente vê que aquele corpo está inflamado, está desequilibrado, né? E como a gente sabe, o sistema endocannabinoide, ele é o único sistema que faz o retorno, faz o feedback, né? Do neurônio pré-sináptico do neurônio pós-sináptico para o pré-sináptico. Então, se você tem um excesso de neurotransmissores ali sendo jogados na fenda, a cannabis, através, né, de enzimas do sistema endocannabinoide e através dos endocannabinoides, conseguem informar a esse pré-sináptico para acessar, para modular aquela, né, secreção de neurotransmissores, seja GABA, seja glutamato, né, ou serotonina, porque a gente tem receptor, principalmente CB1, CB2, né, no sistema nervoso, no sistema nervoso central e periférico, que respondem aos canabinoides. Então, isso é bem importante da gente ter o um entendimento do sistema endocannabinoide, que eu não vou entrar tanto aqui, porque acredito que vocês já devem ter visto, mas como ele é importante para a gente ter essa modulação
da nocicepção, né? Porque se você tem um excesso de glutamato, por exemplo, vai estar muito excitado esse neurônio, então ele vai estar, né, com uma sensibilidade muito maior, por exemplo, à dor, ou GABA muito inibido, uma sensibilidade baixa. Então, a gente tem que entender como é que vai funcionar, né, essa abertura ou fechamento de alguns canais de cálcio, de potássio, para gerar esse estímulo, para gerar essa transmissão do que o corpo tá precisando, né? Então, ter esse equilíbrio é muito importante para não ser nem exagerado e nem tão inibitório, né? E os principais endocannabinoides, a anandamida e o 2-AG, né, que é o 2-aracnodoglicerol, são os principais endocannabinoides que muitas vezes vão estar deficitários de produção, porque são por demanda, em pacientes com dor crônica. Então, você vê um paciente com dor crônica, provavelmente ele vai ter, principalmente fibromialgia, enxaqueca, ele vai estar com baixa do sistema endocannabinoide dele, não vai estar funcionando bem. Então, quando você vai e repõe com uma cannabis, é bem importante para esse paciente. Essa paciente, essa moça, a Jo Cameron, ela é uma das únicas pessoas do mundo que não sente dor. Ela tem uma microdeleção da FAAH, que é a enzima hidrolase que degrada ácido graxo, né? Então ela vive feliz, né? O marido dela fala que ela acorda num humor que chega a ser irritante, tão feliz que ela é. Principalmente ela falou que no parto dela ela teve uma felicidade extrema, aí também pela produção de ocitocina, né, no parto, porque ela já era uma pessoa feliz e com a ocitocina, então aí que ela transbordou de felicidade, né? E ela, como é que foi descoberta? Ela caiu, machucou o punho e ficou roxo. E ela achou estranho, porque ela não sente dor, e foi no médico. E o ortopedista, o Devish Srivastava, ele acabou achando esquisito, falou: você não sente dor? E aí ela fez a cirurgia, ele não acreditou, né, nela, fez a cirurgia e no pós-operatório ela não usou nenhum analgésico. E ele ficou espantado. Então ele foi, estudou o caso dela e viu que ela tinha essa microdeleção, ou seja, ela tem um excesso de anandamida, porque a hidrolase, ela degrada a anandamida. Então, se não tem ninguém para degradar a anandamida, ela fica lá secretando, sempre estando plena, né? Ou seja, isso corrobora de que o sistema endocannabinoide, ananda, por ser em sânscrito bem-estar, né, felicidade, corrobora de que se você tem uma anandamida elevada, você fica mais feliz, você fica mais pleno, você fica mais tranquilo, né? E outra coisa interessante é que ela se queimava muito cozinhando, né? E ela às vezes percebia isso pelo cheiro, porque ela não sente dor. E ela via que a cicatrização dela era mais rápida do que o normal. Ela cicatrizava mais rápido. Ou seja, hoje a gente consegue também utilizar cannabis, né, de várias formas em feridas inflamatórias ou feridas necróticas, que ela consegue cicatrizar bem mais rápido. Às vezes feridas que não fecham há muito muito tempo, escaras, né, úlceras de pressão, a gente consegue fazer o fechamento das feridas com mais rapidez do que antes, se usar, né, outras medicações. Ela também não fica ansiosa, isso é bem legal de perceber também, né? Ou seja, tem esse componente emocional, só que ela tem esquecimentos, alguns esquecimentos constantes, assim, principalmente de memória curta. O que que isso quer dizer para a gente também? Por exemplo, transtorno de estresse pós-traumático, a gente pode ter um benefício da cannabis para esses esquecimentos. Às vezes, esses esquecimentos, essas lembranças que fazem a pessoa ficar num padrão, né, de depressão ou de medo, você fazer esses esquecimentos seletivos pode ser interessante também, né? Então, como que a gente pode aprender num caso de uma pessoa dessas, né? Essa daqui, eu sempre faço uma homenagem a ela, porque ela foi uma moça que revolucionou a neurociência. Esse cérebro que ela tá na mão, ela era viciada em cérebros, né? E na época que ela estudava, 1940, 1945, por aí, época da guerra, enfim, as mulheres não tinham muito direito de entrar em laboratórios, de fazer pesquisas. E ela invadia laboratório, ela ia escondida, inclusive ela levava os cérebros nessa caixa de chapéus. Ela não levava chapéu nenhum, ela levava os cérebros ali dentro. E ela estudava os cérebros, né, para entender como é que funcionava. E olha que legal, ela estudou o cérebro do Einstein. O cérebro do Einstein, ele foi dividido em várias partes e foi estudado em vários cantos do mundo e caiu na mão dela. E ela estudou esse cérebro e viu que a grande diferença do cérebro do Einstein para os outros, que ela sempre estudou,
era a quantidade de substância branca no cérebro. Sempre se estudou a substância cinzenta, né, dos neurônios, mas a substância branca, as células da glia, os astrócitos, né, eles não eram tão estudados. Quando ela começou a estudar isso, ela fazia teste, né, com ratazanas e ratos, ela via que existiam uns certos padrões, né, de que ela poderia sugerir para você ter uma vida mais saudável. Então, ela tinha os quatro P's dela que eu traduzir para uma base, né, para uma saúde. Ou seja, você está positivo, né, positive. Então você, como que você consegue essa positividade? Você se cuidando do seu bem-estar através de meditação, respiração, exercícios mente-corpo, yoga, né, até o próprio Pilates, quando você tem uma respiração legal ali, traz um bem-estar, né? Você consegue ter uma mente mais tranquila, isso já ajuda muito para você não ter vários tipos de patologias. A alimentação, né? Então, você se alimentar saudavelmente, né? Não exagerar em determinadas junk food, por exemplo, que a gente vê hoje muito, a gente vê obesidade, né? Como uma coisa, uma saúde pública também, uma questão de saúde pública, principalmente nos Estados Unidos, comidas com muito sal, tem hormônio, então tudo isso a gente sabe que pode te gerar uma saúde, né, se você se alimentar saudavelmente. O sono, né, e a sexualidade, então sono, a gente já sabe que é muito importante você ter boas noites de sono para se recuperar bem, consolidar bem memória, produção de GH, produção de insulina, enfim, toda essa regulação da glicemia. Tudo isso é importante num bom boa noite de sono. E a sexualidade, além do próprio sexo, que gera muito prazer, a sua sexualidade, o seu autocontrole, o seu autoconhecimento, a sexualidade não está só em praticar sexo, né? Está no seu conhecimento, em você se conhecer, você saber seus limites, você entender como o seu corpo funciona. Se relacionar com o outro, sexualidade está nisso também, nas suas inter-relações pessoais. Então, isso é muito importante, né, para você poder ter uma vida mais saudável. Fora exercícios físicos, né, que é muito importante para a liberação de vários hormônios, e experiências. Ela viu que os ratinhos, quanto mais experiências os ratos faziam, mais eles ficavam saudáveis, mais eles liberavam hormônios que impediam ele de ter degenerações, né, Alzheimer, Parkinson, síndromes degenerativas, né, demenciais. Então ela viu que você sempre se desafiando, aprendendo uma língua nova, por exemplo, ela sempre falava isso, né, aprendendo experiências novas faz você reativar novas sinapses através da alimentação do sistema branco, né, das células brancas do seu cérebro. Então isso é bem importante. E a cannabis, ela é segura? A gente sabe que para você ter uma overdose de cannabis, você teria que ter, sei lá, 1.000 vezes, né, injetar no seu na sua veia 38 quilos de cannabis. Então, isso é impossível. A gente não tem nenhum histórico de morte por overdose de cannabis, tá? Enquanto o álcool que é liberado, né, a gente tem uma letalidade muito maior e um limite ali de até 10 vezes da sua tolerância. Então, a gente sabe que a cannabis é uma ferramenta muito segura, né? Então, a gente tem muitos estudos já, guidelines, inclusive, sobre tratamento de dor com cannabis, mas, infelizmente, ainda se classifica cannabis como somente ser utilizada quando você não consegue mais ter resposta nos tratamentos de primeira e segunda linha. Então, tenta-se muitas outras coisas antes de tentar cannabis, tá? Esse artigo diz isso. Hoje a gente tem, né, em 2021 foi feito um consenso de usuários, prescritores de cannabis, inclusive com dois brasileiros, o ortopedista Ricardo Ferreira e o Wellington Briggs, né, um colega. A gente consultaram vários prescritores do mundo inteiro e tentaram fazer uma base de um protocolo, né, para você prescrever a cannabis na dor crônica. Então você começa predominantemente com CBD, um óleo com predominância de CBD, em torno de 10 miligramas por dia, e a cada 3 dias você vai aumentando a dose, né? Se esse paciente chegou a 40 miligramas e não teve nenhuma resposta, você adiciona o THC,
iniciando com 2,5 mg por dia e vai titulando até chegar a mais ou menos 40 miligramas de THC por dia, tá? Uma outra questão pode ser também, se você for mais conservador, então um paciente que tem muita sensibilidade ao THC, você pode começar com CBD um pouco mais baixo e também com o THC um pouco mais baixo, 1 mg em vez de 2,5. Tá aí aumentando também. Sempre a titulação é importante, sempre estar acompanhando o paciente é muito importante, o feedback do paciente, tá? E se você já tem um paciente que você sabe que, por exemplo, uma fibromialgia, né, uma dor crônica, você já pode entrar muitas vezes com balanceado. Às vezes, 1 para 1, 2 para 1, de CBD para THC, né? E começando já com uma dose um pouco maior, de 2,5 a 5 miligramas, e aumentando para ver como é que esse paciente vai responder. É lógico que não só a cannabis é uma medida que a gente adota para quem tem dor crônica. Então, a gente revê a alimentação do paciente, a gente revê higiene de sono, a gente revê se esse paciente consegue fazer algum exercício físico ou não, às vezes uma hidroginástica, alguma coisa mais lenta, um yoga, algo que faça com que ele desperte, né, naquele corpo que está parado, que está desequilibrado, alguma coisa que tire ele daquele círculo vicioso que ele está, para um círculo um pouco mais virtuoso, com mais virtude, com mais prazer, né, na vida. Né? A gente sabe que o THC e o CBD têm as situações diferentes em determinados receptores. Né? Às vezes o CBD ele modula o THC por ele ter uma afinidade modulatória alostérica negativa no CB1 e o THC ser um agonista parcial. Então a gente sabe que o CBD ele se conecta em outro sítio, podendo muitas vezes controlar um efeito, né, adverso do THC. No CB2 o CBD tem um antagonismo fraco também, já o THC um agonismo. Então, dependendo do receptor, os receptores órfãos também, a gente vai ter atuações. Então, você consegue equilibrar, né, o uso do THC com CBD e muitas vezes fazer com que o paciente tenha o benefício dependendo do canabinoide que você está utilizando, tá? Esse estudo fala da eficácia da cannabis no tratamento da dor. E depois eles fizeram uma revisão, né, de 24 RCTs, né, duplo cego controlado, e a conclusão é de que tem um efeito, né, na dor crônica, né, e principalmente na dor neuropática, tá? Lógico, ainda tem limitação de evidência, né, mas cada vez mais a gente está vendo que tem muito resultado, tanto na evidência clínica quanto em pesquisas, tá? Aqui mais uma na redução de opioides, né? Então, muito se tem feito a redução de opioides com cannabis. Então, a gente tem conseguido deixar que o paciente use cannabis, opioides com cannabis. E, além disso, você utilizando a cannabis, você não reduz só a dor do paciente, nem o uso de opioide, mas também você atua, como eu falei no início, em outras, frentes, né? Por exemplo, antidepressão. Você diminui as convulsões, diminui o uso de benzodiazepínico, porque esse paciente começa a sair daquele círculo vicioso que ele está para um círculo mais virtuoso, começa a dormir melhor, começa a ter mais apetite, começa a conseguir fazer uma atividade física um pouco melhor. Então, você vê que, ó, o questionário de qualidade de vida, olha como tudo aumenta, né? O psicológico, a saúde física, as sociabilidades, que é um fator também bem interessante. O paciente acaba mudando o ambiente que ele está também. Muitas vezes a gente vê pacientes com patologias, por exemplo, de dores crônicas, porque ele está num ambiente que está ruim para ele. Às vezes ele ajeitou tudo, está fazendo exercício, está dormindo bem, está se alimentando bem, mas ainda está com dor porque o ambiente que ele está, às vezes ele está num relacionamento ruim, relacionamento abusivo, um ambiente de trabalho que está ruim. Então, às vezes, você tem que modificar isso também para você poder ter uma vida mais plena, mais qualidade, né? Então, é aquilo que eu falei, a sexualidade é você olhar para você também, é o seu bem-estar, né? Ver como está o seu corpo no mundo que você vive. Então, não adianta você, às vezes, muitas vezes, só mudar você se você, o seu entorno também está te agredindo, né? Então, isso é importante numa anamnese, a gente falar isso para o paciente. Aqui um outro estudo, né, uma revisão sistemática também, vendo que a maioria dos efeitos adversos da cannabis são leves, né, sonolência, tontura, e
vendo que você pode atuar em várias frentes, não só na dor crônica. Você vê pacientes de várias patologias tendo resultados interessantes com a cannabis. A atuação do CBD na dor nociceptiva, então já tem estudo para isso também, principalmente agindo em outros receptores, como receptores serotoninérgicos e vanilóides, né, que atuam na dor, né, diminuindo o estresse oxidativo, né, para diminuir a inflamação, diminuir radical livre, né, espécie reativa de oxigênio, que vão gerar, principalmente na fibromialgia, dores musculares por uma disfunção, né, muitas vezes, da mitocôndria, do uso da energia que ela faz, ela não faz da melhor maneira adequada, então ela vai gerar toxicidade muscular, e isso faz com que libere estresse oxidativo, espécie reativa de oxigênio, gerando inflamação, né? A dor neuropática também, diminuição da concentração glutamaérgica, então essa ação da bomba de cálcio, então gerando esse estímulo exagerado, né? Atuação em receptor opioide também. Então aqui a gente vê mais uma vez, né, estudos falando que o médico deixa de prescrever opioide porque a cannabis, por atuar não só em receptores canabinoides, mas também em receptores opioides, consegue muitas vezes fazer com que esse paciente deixe de usar o opioide porque já teve aquele efeito pela cannabis, tá? Aqui, paciente com osteoartrite, eu ortopedista, né? Eu consigo deixar que os pacientes deixem de fazer artroplastias, por exemplo, né? Próteses, durante 2, 3, 4 anos, trazendo uma qualidade de vida muito melhor, adiando muitas vezes uma artroplastia, ou às vezes até nem precisando fazer. Então, isso está sendo bem gratificante para mim, assim, poder ter essa ferramenta no consultório, porque o paciente, ele não melhora só daquele joelho que está ruim, mas ele melhora, né, amplamente. Então, fica muito gratificante você ver a mudança que o paciente consegue ter com o uso, né, de cannabis, né, de cannabis medicinal. Então, é bem interessante você ver o paciente fazendo desprescrição, deixando de usar antidepressivo, benzodiazepine, medicação para dormir, porque ele está tendo melhora tanto da dor quanto dos outros quesitos, né? Pós-operatório também, às vezes eu utilizo muito, né? Eu deixo de usar opioide para usar canabinoide. Não é que eu não deixe de usar opioide, gente, né? Eu não sou contra as medicações. Eu só otimizo melhor para esse paciente, para não ter que usar tanto corticoide, tanto opioide. Mas eu uso ainda, óbvio, ainda tem atuação. Não é que eu vou deixar de usar as outras medicações. É só entender como é que isso vai ser utilizado, né, da melhor forma para o paciente. O que a gente quer é que o paciente se recupere da melhor forma. Então, se a gente joga muita medicação para esse paciente utilizar, realmente a gente não vai estar colaborando com a saúde dele, né? E no pós-operatório a gente tem alguns guidelines que recomenda, né, dependendo de como o paciente usa, se ele usa fumado, se ele usa oral, interromper alguns dias antes, né, normalmente 7 dias antes. Isso vai depender muito. Tem paciente que não tem como interromper porque ele piora muito, sei lá, se ele tem uma epilepsia, alguma coisa assim. Então a gente faz e no último dia, antes da cirurgia, a gente, né, deixa de tomar a medicação, a canabinoide, e no dia seguinte da cirurgia a gente já volta com ela, né, principalmente para dor e para evitar que ele tenha, sei lá, uma convulsão, alguma coisa que ele tome, né, regularmente, tá? Então, aqui no estudo com 71 pacientes submetidos à artroplastia, a cannabis não teve efeito adverso, tá? Inclusive anticoagulante também, né? A cannabis, ela atua no fator 10, né? Então não adianta ficar vendo o INR do paciente para ver se está alterando ou não, porque o INR não vai ser alterado com o uso da cannabis, assim como os rivaroxabanas, né? Esses que atuam no fator 10. Então, para você prescrever cannabis como anticoagulante ou associado a um anticoagulante, você tem que avaliar realmente, né, outros fatores, né, principalmente fator 10 do sangue, para ver se o paciente está tendo alguma alteração. Mas normalmente não tem nenhum impedimento, tá? Eficácia na fibromialgia. Então, na fibromialgia a gente já tem muito trabalho, inclusive trabalhos nacionais, né? E a gente está entendendo que a fibromialgia, ela é exatamente uma disfunção da produção de anandamida, né? Você vê que a enxaqueca,
Fibromialgia são deficiências do sistema endocannabinoide, tá? Síndrome do intestino irritável, né? A gente vê que a cannabis, ela consegue promover uma melhora muito grande nesses tipos de dores nociplásticas, por exemplo. Então, a gente tem uma prevalência muito grande da fibromialgia em mulheres, principalmente, com um impacto grande na qualidade de vida. Não é uma doença autoimune, tá? É uma doença adquirida, muitas vezes por disfunção mitocondrial ou por fatores psicofisiológicos, né? Mecanismos. Às vezes, a perda de um ente querido gera toda uma disfunção desse corpo que pode gerar uma disfunção mitocondrial, uma disfunção muscular, que vai gerar um distúrbio nociplástico, alterando a sensibilidade da dor e gerando disfuncionalidade na interpretação nociplástica, nociva desse corpo. Às vezes pode ter uma infecção viral, né? Um estresse, um trauma, como eu falei, alterações metabólicas. Então, tem vários fatores desencadeantes, e aí a gente tem que analisar isso direitinho no paciente, né? Para não tentar ficar tratando ele continuar com esses fatores, né, piorando, né? O estresse vai gerar secreção de cortisol, né, de fatores para aumentar, né, a secreção de cortisol no seu corpo, que vai gerar toda uma cascata de resposta imune, que muitas vezes vai fazer com que o seu corpo reaja a isso, gerando toxicidade, principalmente na musculatura, nas células de defesa. Então, é bem importante a gente entender o contexto que esse paciente está, né? E por que que ele está há tanto tempo assim, o que que aconteceu com esse paciente, o que que ele já usou de medicação, porque uma coisa vai levando a outra. Às vezes ele usou até medicações que geraram mais disfunção ainda, né, no sistema endócrino dele, por exemplo, no sistema imunológico, que fizeram com que ele ficasse dessa maneira, né? Então, por exemplo, chikungunya é muito comum. Paciente que teve chikungunya, ter dores articulares, tal, desenvolver uma fibromialgia, né? Porque ele começa a ter fatores ali que alteram o dia a dia dele com dor e vai gerando estresse emocional, ansiedade, depressão, e pode acontecer. Eu já tive paciente que foi assim, e com o uso da cannabis melhoraram bastante e hoje não usa mais nada. Então, é uma coisa importante. Então, quando a gente fala de fibromialgia, o tratamento ele é muito amplo, né? Assim como várias outras patologias. Então, a gente vai ter que disponibilidade de entender que canabinoide que eu vou iniciar, se eu vou já começar com CB1, ou CBD, ou THC, ou 1 para 1. A gente usa full spectrum, broad spectrum. Normalmente, na fibromialgia, eu já começo 1 para 1, né? Um balanceado, né? Porque eu já sei que esse paciente vai precisar do THC. O THC atua muito bem na dor. Só que eu vou ter que ver o que que esse paciente está utilizando, né? O que que ele está usando de suplemento também. A gente vê aqui, ó, cultura, que atua no sistema endocannabinoide, coenzima Q10, que atua lá na cadeia transportadora de elétrons, fazendo com que seja otimizado o uso da energia pela mitocôndria. Glutationa, D-ribose, são todos fatores que ajudam esse paciente a otimizar o uso energético, né, para não gerar toxicidade muscular, para não gerar espécime reativo de oxigênio, né, vitamina D, para ele, que hoje é um hormônio, né, para ele ter um sistema imunológico saudável, né, vitamina C para cicatrização, enfim, para imunológico, magnésio também é bem importante para as reações, neurais, dores neuropáticas, o palmitoetanolamida, que também é uma outra forma de você estimular o sistema endocannabinoide, né, através do PEA. Cannabis, baixas doses de naproxeno, né, para você atuar lá no receptor opioide, então diminuindo ali, né, a recaptação do opioide do endógeno e aumentar um pouco mais a sua, né, sua do, a sua resistência à dor, né, alimentação, exercício físico, como eu falei, mente, corpo, fisioterapia, higiene de sono. Então, tudo isso vai ser importante para você tratar a fibromialgia do seu paciente. Não é só a cannabis. Cannabis é mais um fator que hoje tem ajudado muito, porque atua exatamente numa parte que a fibromialgia está bem deficitária, que é o sistema endocannabinoide. Mas a gente sabe que existe o endocannabinoidoma, que é
a junção do sistema endocannabinoide com os outros sistemas. Então, se você não trata o seu paciente como um todo, você vai estar deixando de tratar ele da melhor forma, né? Então, fico aqui um pouco da minha experiência com fibromialgia, com dor crônica, né, com dor e cannabis. Eu espero que vocês possam ter tido proveito aí né, dessa explanação. E agradeço mais uma vez. E o mais importante que eu sempre falo em todas as aulas é você acompanhar o paciente. Se você só está querendo aprender a prescrever cannabis só para prescrever e tchau, não faça isso. Nem aprenda, porque se você não acompanha seu paciente, você não entendeu o que é o sistema endocannabinoide, tá? Porque você tem que acompanhar e tem que ver como é que esse paciente vai reagir. Você vai ter que modificar várias coisas, vai ter que titular, vai ter que ter horários das doses. Então, é bem importante o acompanhamento, que é aí que você vai aprender junto com o seu paciente, tá bom? Um grande abraço aí, fiquem com Deus e mais uma vez obrigado. Deixa eu interromper aqui.